Vamos que eu cheguei pra upar! Puta que pariu. Nossa, e pior que esse erro é muito comum. Nossa, não vou ficar arrastando ali então. Esse jogo quebrou minhas pernas agora, velho. Nossa, velho, não tô acreditando que eu não, né? O Crash cagou. Ó, cagou na minha vida o Crash aquela hora. Tem que ficar passando agachadinho BR aqui agora, ó. Acelera, Crash! Gente! Ai, velho. Oh! Tô bêbadozinho.